Isso é muito bom, porque mostra essa ligação Brasil e Itália, não é? Acolhendo o Senato. E é com muita alegria, muita honra mesmo, que o Senato está comemorando os 91 anos de fundação aqui neste espaço, que é um espaço tão privilegiado. E como não podia deixar de ser, como é uma sessão solene, é uma sessão solene com muita alegria, com muita emoção e também porque a gente está rendendo uma homenagem ao Júlio César Vani, né, que morreu enquanto presidente do Senado. E nós temos feito o possível e o impossível, Luiz, para que tudo realmente continue. Por isso os móveis do Senado estão aqui, estamos arrumando aos poucos o acervo. Mas eu acho que o Júlio Vani, onde está, ele está feliz por tudo que a gente está conseguindo fazer. E por isso nós vamos ter hoje, né, essa sessão, e o padre Monsenhor Elídio veio para dar sua bênção, que a bênção tanto serve para o Senado, como para todos nós, como também para a casa, que é um novo espaço. E a padroeira da casa, não é? É a Santa Edwige. Então, por isso, ela também está aqui, né, presente. E o Monsenhor Elídio Robaina, ele sempre nos acompanha em todos os momentos, tanto de dor como de glória. Quando alguém falece, é ele que está lá para nos consolar. E nos momentos de alegria, ele vem e está aqui para celebrar. Então, Monsenhor Elídio, ao Senhor, o nosso eterno agradecimento. Meus queridos filhos e queridas filhas, um momento para mim é de emoção, porque estou recordando os velhos tempos, quando eu podia participar da reunião do Cenáculo, quando era também lá dentro do dia de semana. E então, neste momento, eu estou até emocionado por estar aqui com vocês, porque vocês sabem que a gente tem um sentimento muito grande, muito nobre, com relação aos cenaculistas, meus confrades, com quem nós conversamos tanto e lutamos tanto pela cultura. E hoje nós estamos aqui reunidos depois de longa data. E para dizer a vocês, vocês notem bem, que eu tentei assim me aprofundar um pouco, mas não tive como, dado também a falta também de recursos também culturais, para que eu pudesse saber de tudo do nosso cenário, desde a sua fundação. E mesmo estudando, mesmo com o Dr. Edmo, esse livrinho aqui, os 70 anos do Senado Fluminense de História e Letras, que vocês certamente muito já têm e o conhecem, em que descreve todos os homens que participaram, os grandes homens que participaram desta instituição que realmente realiza milagres. Realiza milagres pelas dificuldades por onde passam, financeiras, realiza milagres, porque tudo isso é um gasto, realiza milagres. Porque não tem uma sede, nunca se viu uma instituição sem uma sede própria, onde guardar a memória das suas lutas, seus trabalhos, onde não há nem como colocar também aqueles que são os imortais, porque o Senado foi fundado como uma verdadeira academia. Em 1900, segundo, varia até a idade, o dia, não é? Segundo o Edmo, em 1924, 1º de setembro. Eu não sei se é 1º ou outras datas. Eu tenho outra data própria. É 1º mesmo? Mas o dia 1º é que ficou. O dia 1º, dia da fundação. Né? Então, algumas variedades. Mas é incrível que uma instituição permaneça firme, perseverando 91 anos e da atividade, de trabalhos, de reuniões, de buscas em comum, mas passaram nessa instituição homens extraordinários, um dos maiores homens, por exemplo, tanto na vida religiosa, quanto também na vida política, cultural e social da cidade. Então, vocês vejam bem que na vida religiosa, fiquei até impressionado, foram membros do Cenáculo Fluminense, primeiro nome Cenáculo Fluminense de História e Letra, era Academia Fluminense de História e Letra do Brasil, primeiro nome, né, que teve o Cenáculo. Depois, com o decorrer do tempo, houve muitas mudanças de aperfeiçoamento com relação também ao seu lema, com relação ao seu lábaro, e foram se aperfeiçoando e hoje chegaram a um momento
em que nós podemos dizer que está tudo muito lindo e muito belo. Mas passaram-se de homem da história de Niterói, do Rio de Janeiro, como cenaculista, o Dom José Pereira Alves, o Cônigo Melo Lula, o Dom Antônio de Almeida Moraes Júnior, Cardeal Leme, foram membros do cenáculo. E o príncipe dos poetas brasileiros, que data morreu o Alberto de Oliveira? Eu não lembro. Mas eu falei, porque ele diz que o Alberto de Oliveira participou dos poetas cenaculistas. Vocês viram, o príncipe dos poetas brasileiros e outras personalidades ainda grandes também, contidas em altíssimo conceito político, religioso, social, homens da cultura, participaram do cenáculo, a grandeza. Isso me alegrou muito, quando eu pude, inclusive, até conhecer algo mais a respeito do cenáculo. Eu me considero omisso por não estar participando como gostaria de participar. Mas eu vou tentar me programar para que, pelo menos uma vez por mês, se a reunião que acontecer nos sábados, para mim é muito difícil. Por exemplo, eu estou aqui agora, eu precisei de arranjar um sacerdote para me substituir. O meu programa hoje à tarde era 4:30 missa na paróquia, 5:30 ali em São Lucas, ali que eu vou para lá, 5:30 em São Lucas, e 18:00 o casamento. Não dá, né? Inclusive, mas eu estou aqui com muita alegria para vos abençoar e nós aprofundarmos um pouco, não vou ser longo, para não cansar ninguém, uma pequena liturgia para agradecer a Deus a dádiva deste cenáculo. 91 anos de atividades, desde 1º de setembro de 1923, esse cenáculo vem realizando, assim, vem promovendo a cultura, não apenas na nossa cidade, mas nos outros municípios e, para não dizer, no nosso querido Brasil. Então, de verdade, o primeiro nome é Academia, Academia de História, Fluminense de História e Letras do Brasil. Vamos então iniciar. Eu sou muito grato, um momento emocionante para mim, não é, em que eu agora estou me programando para participar mais, para estar junto de vocês, porque é uma alegria grande a gente estar junto da cultura, sabe, junto de vocês, que é a cultura não só da nossa cidade, mas do nosso estado. Então, vamos iniciar uma celebração litúrgica depois dessa introdução, em que eu não devo demorar, mas rezar a Deus pedindo graças para o sucesso da nossa altíssima instituição, o Cenáculo Fluminense de História e Letras. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, amém. Ó Deus, fonte de sabedoria, ó Deus, fonte de sabedoria, a sua palavra encarnada, Cristo Senhor, e o Espírito Divino da verdade, que sejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor do Cristo. Deus, o Senhor das ciências, leva-nos de variadas maneiras adquirir um conhecimento mais seu, mais profundo, que ele completa em seu Filho por nós encarnado. As disciplinas, as ciências e doutrinas de todo tipo, e cujas altas investigações se ocupa a inteligência dos homens, devem tender para a busca da verdade, para o encontro e adoração de Deus verdadeiro. Hoje vamos implorar a bênção de Deus sobre esta casa, onde se discute a sabedoria, a cultura e a verdade. E se ensina essa verdade que veio de Deus, para os que aqui trabalham nessa promoção humana e divina, encontrem a verdade e a alegria no mistério da comunhão e da paz. É isso que nós nos pedimos. Nessa intenção, também pedir a Deus que todos sejam por ele abençoados e que Jesus Cristo seja o mestre dos mestres, de modo tão marcante que, enriquecido de cultura humana e divina, se tornem aptos ali preparados para promoverem a nossa cidade, o nosso estado e a nossa nação brasileira. Em pouquíssimas palavras, o Evangelho onde nós baseamos, conforme todos já conhecem o Evangelho, que eu gosto muito desse Evangelho de Nosso Senhor, e sempre eu o lembro em todas as atividades de ação de graças, mostrando o valor dos homens na missão evangelizadora,
como uma luz. A cultura é uma luz. A virtude é uma luz. A bondade é uma luz. A esperança é uma luz. Tudo isto é fundamentado em nosso Senhor Jesus Cristo. O Senhor seja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. E quando Jesus se sentou, eles se aproximaram dos discípulos e, abrindo a boca, os ensinava, dizendo: vós sois o sal da terra. Mas se o sal se estragar, com que se salgará? Já não serve para nada mais, a não ser para ser pisado e jogado fora pelos homens. Vós sois a luz do mundo. Não é possível esconder uma cidade situada no cimo de um monte, nem se acende uma candeia para se pôr debaixo de uma vasilha, mas num candelabro, para que alumie todos os de casa. E assim que deve brilhar vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifique o vosso Pai que está nos céus. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, a promoção da cultura é uma ciência que toca o íntimo do ser humano, dentro da sua alma. É uma missão muito semelhante à missão do cristão no mundo. Fazer da vossa missão de aprofundar a cultura, vocês estão construindo a igreja, edificando uma sociedade justa e fraterna. Promovendo a cultura, vocês estão elevando os homens à condição de Deus. Então, quanto trabalho, quantas lutas, quanto queimar as pestanas, estudos, aprofundando, pesquisando, quanto carinho ao escrever, conforme vocês sempre fazem, escrevendo livros ou artigos para jornais, sempre olhando em tudo isso a promoção do homem. Nós nunca fazemos algo que não seja em prol e bem-estar de nossos queridos irmãos, principalmente. Vocês sabem que o escritor e o poeta são idealistas, não vivem para si, vivem para os outros. Não buscam a riqueza e a grandeza humana. Buscam passar uma mensagem de vida para seus irmãos. E como tudo isto é grato no nosso coração, isto é ser luz do mundo. Quais sois a luz do mundo? Aquele que busca a cultura, busca o Deus, porque Deus é sabedoria e é a sabedoria que buscam. Parabenizo pelo trabalho. Invoco graça e bênção de Deus para que os senhores cumpram com a sua graça e seu amor de alegrias e realizações. Vocês sabem perfeitamente que a história de 91 anos foi marcada por homens intrépidos, corajosos, idealistas, dedicados, que lutaram corajosamente, galhardamente, para chegar a um objetivo que eles desejavam, e nada mais é do que a posse e a promoção da sabedoria humana. É dentro deste contexto, nós vamos nos abençoar, pedindo que o Espírito Santo se ilumine e os guarde de todos os males, num mundo tão difícil, marcado por tantos conflitos, por tantas lutas e dificuldades. É a luz do Espírito Santo que ilumina e abre os caminhos para que nós conquistemos o troféu desejado para o nosso bem, para a glória de Deus e o crescimento da igreja. Todos nós aqui reunidos na mesma fé, somos esta luz. E que nosso Senhor Jesus Cristo nos falou, o seu Evangelho: vós sois a luz do mundo. Irmãos e irmãs, agradecemos a Deus nos faz nossas preces, suplicando que derrame sobre nós a sua graça, pela igreja, para que seja o sinal de esperança para todos os homens. Nós o pedimos, Senhor, Senhor, escutai a nossa prece, fazei também que nos sirvamos das ciências humanas para melhor compreender e realizar plenamente o sentido da nossa vocação. Rezemos: Senhor, escutai a nossa prece. Oferecestes em Cristo, vosso Filho, o exemplo do homem novo, que cresce em sabedoria, idade e em graça, fazê-nos acompanhar os nossos progressos humanos com a eficácia do influxo divino. Rezemos: Senhor, escutai a nossa prece. Ondes como exigência para a formação do homem a cooperação entre as pessoas. Inspirai os que aqui estão reunidos na fé, todos os sinagogistas, o dever de provocar nas pessoas o zelo pela promoção do bem comum. Rezemos: Senhor, sois autor e protetor da dignidade humana, concedei que os benefícios de uma sadia educação da sociedade se estendam quanto antes a todos os homens em toda parte. Rezemos: Senhor, escutai a nossa prece. Pelos nossos sinagogistas, que trabalham com zelo e desprendimento,
na busca da cultura e da promoção da cultura em nossa cidade, em nosso estado, em nosso Brasil, que o Senhor os ilumine e os fortaleça para realizarem o que eles desejam no coração, que é exatamente a realização de uma sociedade justa e fraterna. Rezemos. Pelos senacolistas falecidos, pelos seus fundadores, por todos aqueles que integraram o grupo e trabalharam corajosamente, zelo de sofrimento, que sejam recompensados junto do Pai por tantas graças recebidas, rezemos. Senhor, justai a nossa prece. Pelo nosso presidente, Júlio Vani, que partiu há pouco tempo para junto do Pai, que Deus o liberte de todos os males e o conserve junto dele na mansão celestial, rezemos. Senhor, justai a nossa prece. Por nós, aqui reunidos no amor de Cristo, que o Senhor nos inspire sempre mais a buscar a sabedoria do infinito, para que encontremos uma resposta para os nossos corações, para os nossos sonhos, para os nossos ideais. Rezemos. Senhor, justiça é a nossa prece. Por todas as instituições da cultura de Niterói, que Deus sempre esteja ao lado desses homens que trabalham corajosamente para construir no nosso Brasil a sabedoria e promover o bem-estar de todos. Rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Sede propício, Pai de bondade, dá-nos o que vos pedimos de coração sincero, por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora, como irmãos e irmãs de Cristo, todos nós batizados em Cristo, fomos chamados como filhos de Deus, são os filhos que neste momento se voltam para o Pai e pedem graça para si na oração do cristão, rezando junto à oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. De um modo especial, recomendemos nós, nesse momento, a Maria, aquela que é nossa mãe, nos conduz nos caminhos do verdadeiro bem. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora da Sabedoria, rogai por nós. Amém. Vocês aqui têm, aqui vocês têm a imagem de Santa de Deus, com uma santa extraordinária. Ela, a rainha, se fez pobre, assim como o Diário de Camões, como a Inês de Castro, a rainha se fez pobre, para servir aos pobres. Uma mulher extraordinária. E ela, na sua missão, tornou-se a patrona dos endividados. Exatamente porque ela, quando foi descobrir que os que estavam visitando as cadeias, porque ela deixava o palácio dela, de rainha, e dizia ir visitar os hospitais e os pobres e ajudar. E descobriram que eram que estavam presos. A razão, quase de todos, era exatamente a evidência. Aí a Santa de Virgínia, como rainha, ela tirava o dinheiro do Seifonte e lá ia ela saldar a dívida dos prisioneiros e eram soltos. Ela visitava os pobres a todos, não deixava ninguém passar necessidade. O palácio dela era uma procissão, era romaria e pobres que a procuravam. E por isso ela se tornou Santa de Virgínia, uma mulher extraordinária que sofreu muito na sua vida, mas tudo ela oferecia ao Pai. Ela é a protetora do nosso cenáculo. É a protetora? É a protetora da casa. Não é protetora da casa? Não é? Então é uma grande protetora. Se tenho certeza, uma grande intercessora nossa. Em todos os momentos difíceis, recorram a ela e peço a Deus que demos sobre nós aquela graça e que a fizemos para o nosso bem. No final daria a bênção com ela
E vamos assim encerrando uma bênção final. E antes de encerrar, eu depois digo a Márcia, que está aqui agora, não é a hora, mas eu quero os detalhes depois do programa do Senado, no dia da reunião, na hora da reunião, para que eu possa vir participar dessa cultura de vocês. Porque também aqui a gente se enriquece. Aqui a gente aprende tudo. Ternura, carinho, educação, sabedoria, o contato, a gente convive com vocês. É uma alegria muito grande, uma graça que recebemos. A gente aqui também, aqui nós aprendemos a viver. Bom, então vamos abençoados com carinho. Que Santo Divino vos proteja, vos guarde, vos abençoe e vos dê a paz. E minha oração pelo sucesso do Cenáculo. Minha oração, minha participação ativa como confrade. E eu também quero ser, não assim uma pessoa apenas que se apresenta, não é? Com apenas o título, mas alguém que honra o título que tem. Honra o título que tem. Isto é um dever nosso. Ser senacolista não é glória, não é grandeza. Ser senacolista é exatamente servir à cultura. Essa é a missão principal do Senado, que é uma academia de história e letras fluminense do estado do Rio de Janeiro. Interessante notar que a Academia de Niterói, Niterói Leto, não é? 6 anos depois. Fluminense, a primeira. Senado em 23 e depois em Niterói. 43. E vejam o caminhar da história literária da nossa cidade de Niterói. Então, meus queridos filhos, vamos nos despedindo com muita alegria. Depois eu vou me tomar ciência e como está funcionando. Vocês podem contar com este amigo aqui, Padre Lídio, em todos os momentos. Porque eu não quero aparecer apenas ser para aparecer, não é de lugar de nada. Quero ser para ser, não é? Para mostrar essa graça que o Senhor nos concede. A todos uma bênção muito especial, encerrando a cerimônia e agradecimento hoje pelos 91 anos de atividade do nosso Cenáculo Fluminense de História e Letras e Literatura. Pela imposição de minhas mãos sacerdotais e a intercessão da Virgem Maria, Mãe de Deus, pela intercessão de Santa e de Virgens, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Aproveito, né, para fazer o registro. Está aqui representando a Fluminense de Letras, a Eneida, que é a vice-presidente da Academia Fluminense de Letras. Temos aqui a professora Felizberta, a professora Emérita da UFO, também uma grande amiga, sempre aqui participando. A Rede, que é do Centro Cultural Maria Sabina. Matilde, vice-presidente do Instituto Histórico e Geográfico de Niterói. Eu tenho aqui várias outras representações. Temos acadêmicos da Niterói, acadêmicos do Senado, italianos aqui presentes, amigos também de Niterói. Então, citar todos fica até difícil. E eu queria dizer para vocês, enquanto o conjunto vai se apresentar, que o Cenáculo, nesses anos todos, nós temos aqui em todos os anos a revista do Cenáculo que conta a nossa história, desde 2002 e até 2013. De 2014, nós estamos recolhendo material, porque eu acho que é uma história que não pode parar. Nós temos aqui também, hoje, como foi proposto, Renato até que se incumbiu disso, de convidar o Terno Carioca, que é um conjunto, né, que se apresenta, que ele viu o Felizberta lá na ASP, UFF, e gostou muito. Então eu convidaria Helena Verani, Luiz Flávio Alcofa, né, e Pedro Aragão. Eu vou apresentá-los, sabe,
rapidamente, ao término da apresentação deles, nós teremos um coquetel de confraternização, mantendo a tradição da casa e também com o sabor italiano daí. E depois, quem não conhece, vai conhecer o espaço ali atrás, que é muito bonito. Tem o café agora com o nome do Júlio Vani ali atrás. E a Associação Lucchese também vai ser ali atrás. E a reprodução de uma praça toscana, não é? Ali atrás. Então nós teremos esse prazer. Está muito bonito lá atrás. Ó, o terno carioca é formado por Lena Verani, clarineta, Pedro Aragão, bandolim, violão, tenor, e Luiz Flávio Alcorro, violão. E foi criado em 2006 com o objetivo de interpretar a música brasileira em seus variados gêneros, em uma formação camerística que busca a excelência de arranjo e de sonoridade. O trio vem se apresentando com êxito em diversos palcos do Rio de Janeiro, né? Tem várias salas aqui onde se apresenta. Eu estou resumindo também, só para vocês conhecerem. Luiz Flávio Alcorro, violinista, compositor, arranjador, nascido no Rio de Janeiro, graduado em música pela Unirio, Universidade do Rio de Janeiro, e mestre em ciência da arte pela UFRA, Universidade Federal Fluminense. A Pedro Aragão é doutor em musicologia pela Unirio e bacharel em regência pela Escola de Música da UFRJ. Não é diretor musical com Luiz Otávio Braga do disco Ao Jacó, Seus Bandolins. E Lena Verani, graduada em clarineta pela Unirio, mestre em ciência da arte pela UFRJ. Integrou a Orquestra Sinfônica Jovem do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, regência de Davi Machado. É claro que o currículo de todos eles é bem extenso, eu quis apenas fazer uma síntese, né, para que vocês possam ser devidamente apresentados. Mas quem quiser ler toda a história de cada um, nós temos aqui. Mas eu acho que essa pequena amostra deu bem para situar o que eles estão, que representam, e ouvindo-os, né, nós teremos então a prova do que tudo se consta aqui nesse currículo. Então, com vocês. É que a Lena me gentilmente mandou um e-mail em que ela diz que a orquestra Pixinguinha em Pauta, eles fazem parte, no dia 23. No Teatro João Caetano, não é isso? Eles têm a apresentação. Fazem parte da orquestra, quer dizer, a Lena e o Luiz Flávio. E o Pedro faz a regência. É isso? Quero agradecer também muito de coração a presença. Eu disse a eles, entre aspas, o cenáculo não é rico. E eles aceitaram gentilmente o convite nosso. Boa tarde a todos. É um grande prazer para nós estarmos aqui fazendo parte dessa comemoração dos 91 anos do Senaco, uma instituição de cultura e que, sem dúvida, tem muitos serviços já prestados à cultura, de um modo geral. E a gente fica muito feliz com isso e é um prazer realmente estar aqui hoje. A gente vai mostrar um pouquinho do nosso trabalho, que tem a ver com música brasileira, e a gente vai mostrar um pouquinho do repertório que a gente vem trabalhando, começando com um compositor muito importante dentro da história da música brasileira, que é o Ernesto Nazaré, pianista, um grande compositor também, que foi um dos pioneiros da música brasileira. Então a gente começa com uma música dele chamada Atlântico. Thank you.
A gente poder reviver, e a data até coincidindo com a fundação das academias, dos saraus, nós revivemos isso aqui hoje. Queremos agradecer muito e agradecer também, não é, os donos aqui da casa, a Luísa e o Fabrício, o Renato, que nos proporcionou, que foi ele que fez o convite, né, para vocês. Registrar também aqui a presença da Edil, da Asp UF, sempre nos prestigiando, né? E do Calheiros, que estamos muito alegres, Calheiros, por vê-lo aqui entre nós. É um motivo de muita alegria. E queria também fazer um agradecimento ao Alberto Araújo, que está sempre aqui filmando, fotografando, fazendo um bastante interessante. E também citar o chequete dos escritores ao ar livre, que também sempre nos prestigia. Deixa eu dar agradecimentos mais para o final. E queria, antes de também encerrar, fazer só um convite, que é o convite do Alberto e da Luísa, que vão fazer o painel da saudade do Instituto Histórico e Geográfico, do Júlio Vani, que será na próxima quinta-feira, é, às 5h30 da tarde, às 17h30, e vai ser um painel assim, bem implementado, porque vocês receberão um kit de lembrança com o livro de Júlio Vani e também um DVD com imagens do homenageado. Então, 17h30, Alberto Araújo e Luísa Sassi. E terminando, como o Monsenhor Elídio começou, vai com uma bênção, eu trouxe um Pai Nosso poético para encerrar a nossa sessão, que eu assisti a um casamento e a juíza fez a leitura desse Pai Nosso poético e que nós ficamos assim encantados, que eu nunca tinha ouvido. É de autor desconhecido, tá? Mas ela me passou uma cópia. E a gente encerra com isso, que é uma poesia e ao Pai Nosso, e é então uma forma de confraternização universal. Pai Nosso, se em minha vida não ajo como filho de Deus, fechando meu coração ao amor, será inútil dizer Pai Nosso. Se os meus valores são representados pelos bens da terra, será inútil dizer que estás no céu. Se penso apenas em ser cristão por medo, superstição e comodismo, será inútil dizer, santificado seja vosso nome. Se acho tão sedutora a vida aqui, cheia de supérfluos e de futilidades, será inútil dizer, venha a nós o vosso reino. Se no fundo o que eu quero mesmo é que os meus desejos se realizem, será inútil dizer, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Se não me importa inferir, injustiçar, oprimir e magoar aos que atravessam meus caminhos, será inútil dizer, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aos que nos têm ofendido. Se escolho sempre o caminho mais fácil, que nem sempre é o caminho de Deus, será inútil dizer, e não nos deixeis cair em tentação. Se por minha vontade procuro sempre os prazeres materiais e tudo que é proibido me seduz, será inútil dizer, livrai-nos do mal. Sabendo que sou assim, continuo me omitindo e nada faço para me modificar,
será inútil dizer. Amém. Realmente é um prazer muito grande receber o grupo do Cenáculo. É, 91 anos não é qualquer empresa, qualquer acordo conjunto, qualquer associação, grupo de amigos que consegue alcançar todo esse período, todo esse tempo. É, nós aqui do Instituto Italiano de Cultura, nós amigos da cultura italiana, nós somos muito gratos e somos felizes por estar compartilhando esse momento com vocês. A casa, o espaço italiano que nós temos aqui é exatamente para poder receber os amigos. E esse momento é fabuloso, lindo, com pessoas maravilhosas, inteligência, cultura, letra, literatura. Acho que tem muita coisa para falar aqui, 10 minutos aqui, só vendo pessoalmente. É, inclusive, como comentei, né, quando eu falei agora há pouco, o espaço é um espaço de amigos. E como em todo espaço de amigos, a gente recebe amigos aqui. E os amigos trazem ideias novas, né? O interessante é que esse espaço é um espaço de ideias. É um espaço onde as pessoas podem se reunir para trazer suas ideias e trocar as suas ideias. E nós começamos a colher os primeiros frutos desse momento, né? Já a partir agora de setembro, outubro, novembro, já vamos trabalhar com um café literário, notas filosóficas, vai ter um grupo estudando história da música, história da arte, vai haver uma peça teatral envolvendo uma leitura de Shakespeare, uma leitura dramatizada de Shakespeare. E a ideia é não só conhecer o espaço, mas compartilhar esses momentos com todo mundo. E se também tiver uma ideia, procura a gente que a gente conversa, entende? A ideia é trazer, é difundir as ideias e as culturas. Bom, eu quero dizer que foi um prazer enorme receber todos os cenaculistas aqui nessa comemoração de 91 anos. É uma honra para o Instituto Italiano de Cultura poder estar oferecendo espaço para o Cenáculo e estar conosco aqui. É mais uma entidade cultural na cidade. Em geral, os cenaculistas nos agradecem, mas na verdade, tanto eu como o Fabrício, nós é que temos que agradecer a oportunidade de ter a convivência dos cenaculistas perto da gente, né? Eu não posso falar do Cenáculo sem deixar de falar do Júlio Vanni, que é uma pessoa que, assim, marcou a nossa história, a minha história como pessoa, né? Igualmente a do Fabrício, né? Porque tratava-se de um italiano verdadeiro, né? Embora tenha nascido no Brasil, mas as raízes na Itália, e fazia uma questão enorme de cultuar e preservar as instituições culturais da nossa cidade. Então ele é um exemplo, eu espero que a gente perpetue aqui a memória do Júlio, porque para a gente, assim, estar próximo ao Cenáculo é estar próximo do Júlio. O Instituto, então, ele está sempre aberto a qualquer instituição cultural da nossa cidade que queira vir, se aproximar, trocar ideias, porque eu acho que o intercâmbio entre as instituições culturais, né, elas só valorizam a nossa cidade e as pessoas, porque a cultura é o que faz com que a alma humana fique cada vez melhor. Eu convido também a todas as pessoas que queiram participar dos cursos que o Instituto de Cultura promove, né? Nós vamos começar agora, na próxima quarta-feira, o curso de História da Música, em que tem a interlocução de dois professores apresentando óperas e falando sobre as histórias desses compositores importantes da história clássica da música. Também vamos iniciar um curso sobre comédia dell'arte, né, para o público que está interessado em relação à formação artística e que será ministrado pelo professor Marcelo Caridade. Uma série de outros cursos nós também vamos divulgar, né? E em comemoração, assim, no mês de outubro, em comemoração à inauguração de um ano do Instituto Italiano, nós vamos ter uma leitura pública do Ítalo Calvino e convidamos a todos para que estejam aqui conosco, apreciando uma pizza e ouvindo o Ítalo Calvino. Estamos comemorando 91 anos do Cenáculo de História e Letras aqui de Niterói e agradecer a família Sassi por abrir esse espaço aqui no Instituto Italiano de Cultura
que a partir de agora o Cenáculo passa a ter sua sede nesta casa que acolheu todos os cenaculistas. E hoje, em comemoração dos 91 anos, tem lá um recital, citação do Trio Carioca, com músicas do século passado, e que está brilhantando essa festa, que logo, logo vai ter um coquetel para os convidados. Estou aqui nessa festa dos 91 anos do Cenáculo Fluminense de História e Letras. Eu não sou acadêmica do Cenáculo, sou vice-presidente da Academia Fluminense de Letras. E com o maior prazer eu venho participar da festa e confraternizar com as pessoas presentes, depois desse bonito trabalho musical, que é um verdadeiro trabalho musical, desses instrumentos lindos que eu acabei de assistir. Parabéns a todos os acadêmicos daqui. E eu quero falar também um pouquinho do Júlio Vanni, que eu conheci aqui como presidente do Cenáculo, que me recebeu muito bem. Todas as vezes que eu vim aqui ao Cenáculo, não nesse recinto atual, mas em outros lugares em que o Cenáculo se reuniu, ele sempre com a sua voz, sua palestra, objetiva, sintética, direta, amiga. E para mim, então, é uma lembrança muito boa, lembrança que ele deixou. Me lembro dele falando das suas origens mineiras, da sua origem italiana, da Toscana. E tudo que ele dizia nos engrandece, nos engrandecia e nos engrandece até hoje. E hoje quem é que está no lugar dele? A Márcia, minha companheira da Academia Fluminense de Letras. Um abraço a todos, muito obrigada pelo convite que me fizeram de estar aqui. Foi com muita alegria que comemoramos hoje, no Instituto Italiano de Cultura, aqui de Niterói, os 91 anos do Cenáculo Fluminense de História e Letras. O professor e acadêmico Júlio César Vanni gostaria muito de ter feito essa comemoração. Como ele faleceu, ficou encantado, como diz Guimarães Rosa, nós então resolvemos dar continuidade a este desejo que era tão próprio dele e de todos nós. Por isso, hoje, nós tivemos essa comemoração dos 91 anos, que na programação constou a bênção do Monsenhor Elídio Robânia, também cenaculista, que veio aqui e com palavras de fraternidade, de caridade, de paz, falou muito bem a respeito da importância do Cenáculo na história e nas letras fluminenses. E a seguir nós tivemos a apresentação do grupo Terno Carioca, que tão bem retratou músicas da época da fundação do Cenáculo e das outras academias, o que nos fez reviver um tempo de glórias, de saudade e de muita assim, emoção, porque nós pudemos sentir ao vivo, né, in loco, por assim dizer, o que deveriam ter sido aquelas reuniões na época dos saraus. E depois tivemos também uma confraternização com todos os cenaculistas, amigos e convidados, sendo recepcionados todos nós pelo casal Luísa e Fabrício Sassi, demonstrando que a união Brasil e Itália está viva, está presente, e por isso até no início ouvimos o hino nacional brasileiro e o hino da Itália. É isso aí, parabéns para o Cenáculo pelos seus 91 anos e que nós continuemos semeando amor,
cultura e muita paz, que é disso que o mundo precisa.